Oi, amores da Tia Lu, tudo bem? Vamos continuar nossa semana junina? Então vamos. Hoje a tia veio sugerir outra brincadeira bem legal para vocês. A gente vai usar as nossas mãozinhas. O que a gente vai fazer? Uma fogueira bem linda para nossa festa junina. Como que a gente vai fazer? A gente vai pintar a nossa mãozinha de tinta. Ou, quem não tiver tinta, a gente vai contornar a nossa mãozinha com um lápis. E depois a gente vai pintar a nossa mãozinha. A gente vai pintar de laranja e amarelo, para ficar a cor do fogo. E quem for carimbar, a gente mistura um pouquinho de tinta laranja e amarela, ou vermelha e amarela também dá. E carimba assim, bem no meio do papel, ou contorna bem no meio do papel. Depois, a gente vai desenhar embaixo da nossa fogueira como se fossem os toquinhos de madeira, que é a nossa lenha, que é onde está queimando o nosso foguinho, né? Vamos começar então? E aí, já fizeram a fogueirinha de vocês? A tia fez uma fogueirinha aqui também. Agora que a gente já fez a fogueirinha, eu sugiro para vocês dançar a música da fogueira. A música chama Pula Fogueira. Dancem todos em casa. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar, pois ela já queimou meu amor. Espero que tenham gostado. Fiquem todos com Deus.